Você viu aí, né? O cantor capixaba, que é fanático pelo Flamengo, lançou uma música em homenagem ao Clube do Coração. Ouça aí mais um trechinho. Tem Jorge Jesus no comando da parada. É 7 vezes campeão. Isso é Flamengo. É o som do César MC. César já pintou por aqui no S1, lembra? Com rap canção infantil. Ele fez o maior sucesso nas redes sociais, teve mais de 17 milhões de visualizações. E ontem ele bateu um papo aí com o nosso repórter. Vamos ouvir o que o rapper flamenguista contou pro Elton Ribeiro. Gritando na arquibancada. Ainda tem Jorge Jesus no comando da parada. É 7 vezes campeão. Isso é Flamengo ganhando o Brasileirão. Flamenguista pira nessas imagens, né? É, elas fazem parte do clipe Raça, Amor e Paixão. A mais nova produção dele, César MC, que tá aqui com a gente. Não preciso nem dizer que você é apaixonado pelo Flamengo. Já tá com a camisa aqui. Sem dúvida nenhuma, desde pequeno, apaixonado pelo Flamengo e essa paixão que só cresce ao passar do tempo, né? Surgindo essa oportunidade, eu me senti honrado de fazer uma música que homenageasse o Flamengo nesse momento tão único. Em julho deste ano, ele lançou o clipe Canção Infantil, a maior parte gravado numa escola da comunidade do Quadro, em Vitória, e com participação de crianças do bairro. Bateu 17 milhões de visualizações na internet. É, eu não sei se isso é bom ou mal. Alguém me explica que nesse mundo é real. Tiroteio na escola, camisa no varal. O vilão que tá na história ou aquele do jornal. A música em homenagem ao Rubro Negro foi lançada no último domingo e já tá passando de 600 mil visualizações. A produção recebeu o apoio do Flamengo, que fez até um post no perfil oficial do time. É uma música comemorativa dos títulos de 2019, então eu fiz bem objetivo nessa pegada. E aí eu peguei os protagonistas dessa vitória, né, que foram os jogadores ali que fizeram história nesse ano, e todos os títulos que foram conquistados durante esse ano de 2019. Também, claro, que sempre está na boca do povo o gol do Gabigol, o Jorge Jesus, os golaços que acontecem, as rivalidades. Então ali eu consegui colocar um pouco do sentimento de 2019 em relação ao Flamengo. Assim como o César MC, tem torcedor que faz questão de deixar clara a paixão pelo Flamengo. Éber fez isso na pele. A primeira tatuagem no corpo foi essa daqui, ó, a do Flamengo. E eu tatuei. E o jogo começou naquela aflição toda e já no segundo tempo, quase faltando para acabar, a gente fez o primeiro gol do empate e logo depois viramos os jogos e fomos campeão da Libertadores. E levar o Mundial, vou fazer outro aqui na coxa. E o Orsi, que deu uma escapadinha do louvor para gritar gol. Gritei gol e depois eu fui dar glória a Deus. O Flamengo é amor para muita gente, mas pro Deri é amor para acabar com outro amor. É isso, Deri? É verdade. Você terminou um relacionamento por causa do time? Por causa do time, é raça, amor e paixão, né? Exatamente como diz a canção. Raça, raça, amor e paixão, digo raça, raça. Amor e paixão, eu digo raça, raça. Amor e paixão, hoje tem festa na favela, o Flamengo foi campeão.